Escola de Anagkazu. Seminário produzindo por 1000 homens. Uma verdadeira escola de campeões. Palavra rema. Entra dentro de mim e muda a minha vida para sempre. Em nome de Jesus. Crê nisso? Em nome de Jesus. Irmãos, eu quero ser o mais simples possível. Quanto mais simplicidade, melhor. Porque tem pregador que ele é tão profundo que quando ele termina de pregar, você não lembra de mais nada. E você vai ouvir coisas simples que vai mexer com o seu futuro. Eu vou começar, você termina. Você vai ouvir coisas assim que vai mexer com quem? Repete para o diabo ouvir, vamos lá. Com o meu futuro. Com o meu futuro. Diga assim, vai mexer com a minha mente, o meu coração, as minhas atitudes, em nome de Jesus. Crê nisso? Levanta a sua cabeça. Lucas 14:23. Quero lembrar que quem fundou a escola de Anagkazu foi o próprio Senhor Jesus. Quase que eu fiquei gripado. Vou começar de novo. Quem fundou a escola de Anagkazu foi o próprio Senhor Jesus. Ele formou uma escola de campeões. Ele pegou 12 homens que não eram nada e deu a eles o poder de 1000 homens. E esses homens mudaram a história da humanidade até hoje. Você fala no nome deles, no nome de Jesus. Ok? Então fique esperto aí. Respondeu-lhe o Senhor. Sai pelos caminhos e atalhos e obriga. Repete, obriga. Obriga. Dá um grito aí, vamos lá. Obriga. E obriga a todos a entrar na minha casa, para que a minha casa fique cheia. Interessante que Jesus falou assim: eu só vou revelar segredos aos pequeninos. Por isso que eu agradeço muito a Deus de ter só 1,70m. E a última vez que eu medi, eu estou diminuindo. Ele falou que vai de revelar aos pequenininhos, né? Mas são os pequenininhos, não de estatura, mas de coração. Aqui existe um segredo em Lucas 14, do verso 15 em diante, um segredo milenar que judeu nenhum explica para ninguém. E todo judeu, ele tem isso impregnado dentro dele, ele esconde. Porque talvez não nem adianta ficar falando muito sobre isso, que ninguém vai entender. E nesses 30 anos que eu viajo para Israel, eu mergulhei na escola de Anagkazu, nos segredos de Deus, que faz um homem produzir por 1000 homens. Preste atenção, levanta a sua cabeça. Jesus fala que um homem, mas eu quero transferir esse homem para o próprio Senhor Jesus. Ok? Ele fala que um homem fez uma grande ceia. Mas eu quero dizer que este homem, vamos colocar ele, porque ele foi o próprio Senhor Jesus. Jesus, ele fez uma grande ceia. E ele fez uma mesa que talvez essa mesa, ela pega 2 ou 3 vezes o tamanho desse altar, de ponta a ponta, e colocou ali tudo de bom. Ele fez um verdadeiro banquete. Ele fez um verdadeiro banquete. Ele colocou ali feijão, arroz, macarronada, salada. Ele colocou cordeiro, pernil, tudo de bom. Tudo que você imaginar de bom. Não é isso que você lê lá? Mas, na verdade, não é isso que Jesus colocou na mesa. Ele colocou na mesa as 8.000 promessas. Não, se você entendesse, podia terminar o culto aqui agora. Ele encheu a mesa dele com 8.000 promessas.
A Bíblia tem 8 mil promessas, 5 mil no Velho Testamento e 3 mil no Novo Testamento. E ele falou assim: eu estou colocando nessa mesa, quem precisar de cura divina, pega aqui. Quem precisar de salvação, pega aqui. Quem precisar de prosperidade, pega aqui. Quem precisar de paz, pega aqui. Quem precisar de justiça, pega aqui. Abre a sua boca e dá glória. Então, o que é que ele colocou na mesa? Fala pro diabo ouvir, vamos lá. E ele encheu a mesa com Isaías 1:19, o que ele tinha de melhor. O melhor de Deus ele colocou ali naquela mesa. E aí ele chama os seus discípulos e ele fala assim: olha, eu quero que participe dessa ceia, desse banquete, que coma, que pegue as 8 mil promessas, que receba o melhor de Deus. Os meus amigos, meus familiares, os mais chegados. Convida todos eles. E aí os discípulos foram convidar. O primeiro a ser convidado disse assim: oh, rapaz, eu gostaria muito de ir, mas eu acabei de casar e eu não posso ir. Eu quero que você peça desculpa lá ao dono da festa. Então o primeiro recusou. Eles foram no segundo e disseram, ele disse assim: olha, rapaz, eu comprei um campo, um sítio, eu comprei uma fazenda e eu estou atarefado, eu tenho que ir lá visitar, eu tenho que cuidar das coisas, eu não posso ir também. Foram no terceiro e o terceiro disse: rapaz, eu comprei 5 juntas de boi e eu não tenho tempo para ir nessa festa, nesse banquete. Os discípulos voltaram e disseram: Senhor, um casou, outro comprou um sítio, uma fazenda, um campo, outro comprou 5 juntas de boi, e eles disseram que não podia vir, agradeceu, mas recusaram o convite. Jesus ficou tão indignado, tão revoltado com a recusa daqueles homens, que ele tinha convidado para eles comerem naquele banquete o melhor de Deus. E aí Jesus apelou e falou assim: volta agora pelos becos, debaixo das pontes e guetos e buracos, e convida o cego, surdo, mudo, aleijado, paralítico, convida os mendigos, convida todo mundo e enche a minha casa com todos eles. Aí os discípulos foram e foram convidando nos becos, nos guetos, os miseráveis, os mendigos, os que estavam ali tudo dormindo na rua, tudo na sarjeta, e muitos recusaram, a maioria recusou, os próprios mendigos recusaram, e alguns aceitaram o convite e encheu algumas cadeiras daquele banquete. E Jesus, eles voltaram e falaram: Senhor, nós só conseguimos esse gato pingado aqui de mendigos para comer a ceia. Aí Jesus disse assim, respondeu-lhe o Senhor: sai pelos caminhos e atalhos e obriga, dá um grito, obriga, vamos lá, obriga. O diabo ouvir, vamos lá, obriga, obriga a todos a entrar, para que a minha casa fique cheia. Agora, cadê? Ô Jesus, preste atenção. Participar daquela grande ceia, daquele grande banquete, era um projeto do Senhor. Na primeira tentativa, fracassou. Na segunda tentativa fracassou. Só na terceira tentativa que deu certo, quando ele aplicou o anagcaso. Porque quando você lê a Bíblia no original do grego e do hebraico, eles não usam a palavra obriga. Ele diz assim, Jesus diz assim: eu quero que vocês voltem lá e apliquem o anagcaso para que a minha casa fique cheia. Abra sua boca e dá grande glória. Ou seja,
Todo mundo tem projeto. Quem tem sonhos aí, ideais e projetos? O que que Jesus estava chamando a atenção? Que quem tem sonhos, quem tem ideais, quem tem projetos, você não vai encontrar moleza. Você vai tentar uma vez, pode dar errado. Você vai tentar duas vezes, pode dar errado. Você vai tentar três vezes, pode dar errado. Por isso que ele disse assim: batei, abri-se-vos-á, buscai e achareis. Abre a sua boca e dá grito de glória. Então, Jesus estava ensinando a igreja, ao povo do tempo dos anjos, para você não desistir. Deu errado a primeira vez, continua insistindo. Deu errado a segunda vez, continua insistindo. Deu errado a terceira vez, continua insistindo. Abra sua boca e dá grande glória. Aí, por quê? Cada pessoa que está aqui, você tem projetos, você tem sonhos. Ok? Agora, o que que significa a palavra anagkazo? Anagkazo é uma unção. É o quê? Uma? Unção. Pro diabo ouvir, vamos lá. Unção. Fala com a boca assim, é uma unção. Que entra dentro de mim. Repete aí, vamos lá. Anagkazo é uma unção, o quê? Que entra dentro de mim. Agora, o que que a unção de anagkazo produz dentro de você? Anagkazo é ameaçar, é dirigir, é compelir, é obrigar, é influenciar, é empenho máximo, é esforço brutal, é empurrar para. Dá um grito de glória. Ou seja, você aplica um método que não falha. Oh, Jesus, você aplica uma atitude, um comportamento que não falha. Ou seja, o que Jesus está me ensinando? Para você ver os seus projetos concretizados, seus sonhos realizados, suas visões realizadas, você tem que praticar o anagkazo. Porque se você for arrastando o chinelo, o seu sonho vai morrer, ele vai parar no meio do caminho, você jamais vai chegar lá. E Jesus disse: volta lá e aplica o anagkazo. E é a única maneira de eu ver a minha casa cheia. Dá um grito de glória. Abra sua boca e dá grito de glória. Senta aí, igreja. Senta aí. Anagkazo significa uma visão sobrenatural, um comportamento forte, uma atitude decisiva, uma unção que produz resultados, uma capacidade de realização sobrenatural, uma forma de chegar aos objetivos, um poder de realização inexplicável, uma arrancada violenta, uma forma de agir diferenciada. Dá glória, igreja. Um poder de convencimento, um poder de persuasão, uma determinação plena naquilo que faz, atitudes surpreendentes, poder para resolver casos difíceis, poder de exercer influência, capacidade de influenciar pessoas e poder de convencer pessoas a te ajudar nos seus projetos. Eu estou esperando você reagir aí, dá um grito de glória. Senta aí, igreja. Eu vou dizer assim: anagkazo. Eu vou dizer assim: que unção é essa? Levanta, anagkazo. Igreja viva. Que unção é esta? Anagkazo. Senta aí. Nós vamos fazer um treinamento. Ok? Eu vou dizer assim: a unção de anagkazo significa, eu vou dizer assim, a igreja toda, uma visão sobrenatural, mas é forte. Vamos fazer um ensaio? A unção de anagkazo. Um. Não, eu quero todo mundo junto. Um. Ok, vamos lá? De pé para ficar mais forte. O que que significa a unção de anagkazo? Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Dá uns gritos de glória, vamos lá. Mexe com a cabeça, mexe o seu pé do chão. Reaja aí, igreja viva. A unção de Anagká já está pousando sobre a sua cabeça. Tem língua de fogo aí na sua cabeça. Abra sua boca e dá grito de glória. Abra sua boca e dá glória. Cadê o projeto aqui, rápido? Senta aí, igreja, senta aí. Todos os anos, a gente faz a corrente de Jeová Jiré e no mês de dezembro eu levo milhares de projetos para Israel. Milhares e milhares. E qual nós vamos fazer em dezembro agora? A maioria desses projetos morrem no meio do caminho. A maioria desses projetos nunca serão realizados. Porque as pessoas, elas vão com caminhos naturais. E a Anagká é um caminho sobrenatural. E Jesus disse, quer ver o seu sonho realizado? Quer ver o seu projeto concretizado? Você tem que aplicar a unção de Anagká. Você tem que pegar a unção de Anagká. É só na unção de Anagká. Abre sua boca e dá grito de glória. Ou seja, por meios normais, você jamais vai chegar lá. Você vai ser um campeão de aborto. Se você não aplicar o Anagká, você vai ser um campeão de aborto. Você engravida de um sonho e ele aborta 2 meses depois. Você engravida de um sonho, ele morre depois. Você engravida, ele morre. E você é um colecionador de frustração. Mas quando você tem a unção de Anagká, você vai ver todos os seus sonhos realizados. Abre a sua boca e dá grito de glória. Diga assim, diabo, sai da minha frente. Repete aí, vamos lá. Senta aí, igreja, põe a mão aqui assim. Doa quem doer. Vai nascer. Só quem crê, só quem crê, só quem crê. Abra sua boca e dá grito de glória. Reaja aí, igreja viva. Levanta a sua cabeça. Levanta a sua cabeça. Por que que um judeu chega com a sacolinha na rodoviária, com 10 reais na carteira e com pouco tempo ele é um empresário? Porque ele aplica em tudo que ele faz uma unção de Anagká. É determinação plena naquilo que faz. Eu vou repetir. É determinação plena naquilo que faz. É determinação plena naquilo que faz. Abra sua boca e dá grito de glória. Não, você não entendeu o que significa isso. É mais ou menos o seguinte: grandes generais, quando foram para a guerra e levaram seus soldados em navios, sabe o que ele fazia? É vencer ou vencer. Repete aí, vamos lá. O diabo ouviu, vamos lá. Bonito, né? Mas sabe como ele fazia? Ele levava o navio para bem perto da praia. E quando todo mundo descia, ele punha fogo no navio. Ou seja, não tem volta, tem que vencer. Não tem volta, tem que vencer. Eu vou dizer uma coisa para você. Há poucos anos atrás, quando o Brasil estava vivendo uma época de muita prosperidade, se abria no Brasil, tinha dito que abria 100 mil empresas num dia só.
Teve dia que foi contratado, que abriu 100 mil empresas. Um ano depois, 90% dessas 100 mil empresas morria no meio do caminho. Depois, 5%, mais 5 mil empresas ficava aí divagando, se debatendo uns 5 anos. E só umas 5 mil que prevalecia. Sabe por que a empresa morria? O cara, ele funda, ele abre, ele acha que ele vai encontrar moleza. Não, você vai encontrar no meio do caminho, em qualquer sonho que você tiver, você vai encontrar cova de leões, você vai encontrar fornalha ardente, você vai encontrar deserto, você vai encontrar inimigo, você vai encontrar traidor. Mas se você tem a unção de Enéas Caso, você passa por cima de tudo isso! Reaja aí, igreja viva! Abre essa boca e dá grito de glória! Eu estou esperando você dar um grito de glória. Eu estou esperando você dar um grito de glória. Eu estou esperando você reagir no seu lugar. Abre a sua boca e dá grito de glória! Agora, diga para o seu irmão, só foi a introdução. Repete para eu ouvir aí, vamos lá. Agora que eu vou começar a pregar. Diga comigo assim, fortalecendo a visão de Enéas Caso. Repete aí, vamos lá. Repete aí, vamos lá. Obrigado, gente. Vocês nunca mais vão esquecer do que vocês vão ouvir agora. Diga assim, vai ser demais. Repete aí, vamos lá. Diga assim, vai entrar dentro de mim e vai mexer com a minha vida. Levanta a sua cabeça e olha aqui nos meus olhos. Aqui em Gênesis capítulo 38, do verso 27 em diante, tem uma história pequenininha, mas ela é tão violenta, tão extraordinária, que ela, na verdade, ela resume o que, que é uma pessoa que tem a unção de Enéas Caso. Para você ter sede disso, fome disso. Levanta a mão e diz assim, Senhor! Eu quero essa unção. Podia ouvir, vamos lá. Olha bem. E aconteceu que Tamar, estando ela para dar à luz, estava grávida de gêmeos, dois meninos. No ventre de uma mulher chamada Tamar. Dois meninos. Ao nascer, no dia do parto, um dos meninos pôs a mão para fora. Os dois meninos estavam lá dentro da mãe ainda. Um menininho foi lá e... Um dos meninos pôs a mão para fora e a parteira, tomando a mão do menino... lhe atou um fio vermelho, amarrou um fio vermelho no pulso dele e disse, este é o primeiro. Mas recolhendo ele a mão, entrou com a mão com a fitinha para dentro da barriga da mãe. Olha que coisa impressionante. Mas recolhendo ele a mão, saiu o outro. E ela disse, como rompesse a saída... lhe chamaram Pérez. Depois lhe saiu o irmão em cuja mão estava o fio encarnado, o fio vermelho. E lhe chamaram Zerá. Olha o que aconteceu. A Tamar estava dois meninos lá dentro. A parteira ali, era a hora do parto. Na hora do parto, um menino pegou a mãozinha dele...
dentro da mãe, enfiou a mão dele por dentro assim. E a parteira, quando viu a mãozinha, a munheca do menino lá fora, ela amarrou, aí o menino puxou a mão para dentro da mãe. Agora presta atenção se isso vai mexer com você. O primeiro filho tem o direito da bênção da primogenitura, a bênção maior. Não, você não entendeu, não. A lei divina diz assim: o primeiro filho, ele é diferente dos outros. O primeiro filho tem direito à herança maior, tem direito de autoridade sobre os outros filhos. Ele tem direito da bênção da primogenitura. Abra sua boca e dá grande glória. Então, tinha dois meninos na barriga da mãe. Tinha um na frente e o outro que estava atrás. O que estava atrás, que não ia nascer primeiro, ele enfiou a mãozinha dele e a parteira, ó, amarrou a mão dele e disse: este é o primeiro. Este é o primeiro. Aí nasceu o primeiro menino. Aí nasceu o segundo. Aí a mãe levantou e ela disse assim: aquele que está com a fita no braço vermelha é o primogênito. Dá um grito de glória! Ô, meu filho, fica aqui, não acabou não. Vem cá, mamãe. Você está pensando o quê? Fica aqui atrás, aqui, ó. Presta atenção, aquele menino, ele já tinha dentro do ventre da mãe dele, falou assim: esse negócio de ficar em segundo lugar não é para mim não, eu nasci para ficar em primeiro lugar. Reaja aí, igreja viva! Senta aí, igreja! Você não entendeu, vou chegar lá. Você não entendeu. Segundo lugar não é para os campeões. Campeão só fica em primeiro lugar. Campeão, ele chega em primeiro lugar em tudo que ele faz. Abra sua boca e dá grito de glória. E aí, presta atenção. A mãe dele falou assim: O seu nome será Romper. Qual o nome dele? Dá um grito aí, vamos lá. Dá um grito pro diabo ouvir, vamos lá. Ou seja, só chega em primeiro lugar quem tem a unção de anegicaso, que tem a força de um rompedor. Abra sua, você não entendeu não. Se aparecer na sua frente uma cova de leões, uma fornalha ardente, passa por cima de tudo isso, mas chega lá. Abra sua boca e dá grito de glória. Se você estiver diante do mar, se o mar não se abrir, ande por sobre o mar. Mas você tem que chegar lá, igreja viva. Senta aí, igreja. Vou dizer assim: qual é o seu nome? Se levanta. Rompedor, igreja viva. Qual é o seu nome? Rompedor. Senta aí, que eu sinto de frieza. Qual é o seu nome? Eu quero grito de glória, grito de aleluia. Eu quero liga de fogo na sua cabeça. Eu quero liga de fogo na sua cabeça. Eu quero o poder de andar de casa e tanto dentro de você. Abra sua boca e dá grito de glória. Então, o menino, desde o ventre da mãe dele, falou assim: eu não sou um menino, eu não sou homem de chegar em segundo lugar. Quem chega em segundo lugar não é campeão. Então vou enfiar minha mão no meio do sangue, no meio de água, e vou garantir a bênção da primogenitura, a bênção de um verdadeiro campeão. Abra sua boca e dá grande glória.
Agora, eu vou te explicar mais ou menos o que significa a unção de romper, a unção de anagicás. Mais um tiquinho para você. Tá certo? Diga para o senhor assim, não me irrita não, meu irmão. Anda mais depressa. Diga assim, eu tô invocado com a sua vagareza. Romper e anagicaso, preste atenção, romper é poder para vencer obstáculos. Você, presta atenção, eu vou só dar uma dica para você. Quem tem a unção de anagicaso, ele não está debaixo de previsão humana, ele está debaixo de provisão divina. Não, você não entendeu, vou repetir e mastigar para você. Quem está debaixo da unção de anagicaso e tem a unção de um rompedor, ele não está debaixo de previsão divina. Ele não está debaixo de previsão humana. Ele está debaixo de provisão divina. Não, você não entendeu. O cara comum, o cara normal, senta aí. Ele fica assim, a crise. Meu Deus do céu, desemprego, dívida, problema. Quem está debaixo? Tudo que você propõe para ele, vamos para Israel, não dá, nem está longe demais de mim. Ele rejeita qualquer proposta. Mas quem está debaixo de provisão divina, estou dentro. Não, você não entendeu. Quem está debaixo de provisão divina, ele diz assim, vamos para Israel? Vamos para Israel? Vamos para Israel? Essa aqui é para até tirar tatu da toca. Romper a unção de anagicaso é sacudir a poeira e dar a volta por cima. Senta aí, igreja. Todos os grandes homens de sucesso do mundo, eles tropeçaram muitas vezes, caíram muitas vezes, mas eles não ficaram no chão lamentando o tombo. Eles sacudiram a poeira e deram a volta por cima. Não. Senta aí que eu não consegui mexer com você ainda. Quem tem a unção de anagicás, a unção de um rompedor, ele vai cair muitas vezes, ele vai tropeçar muitas vezes, ele vai encontrar pelo caminho muita pedra de tropeço, e todas as vezes que ele cair, ele não é dominado por uma melancolia diabólica, e começa a reclamar, ele sacode a poeira e dá a volta por cima! Sacode a poeira e dá a volta por cima! Sacode a poeira, dá a volta por cima! Senta aí! Eu vou dizer assim, caiu, você levanta, sacode a poeira e dá a volta por cima. Caiu! Senta aí! Deu problema no casamento? Senta aí, igreja. Deu problema na vida profissional? Senta aí. Deu problema na vida financeira? Estou esperando você dar grito de glória. Eu estou esperando você reagir e dar um grito de glória. Estou esperando você abrir essa boca e dar grito de glória. Reaja aí, igreja viva. Reaja aí, igreja viva. Reaja aí, igreja viva. Por
pula dessa cadeira, abre a sua boca, mexe com a sua cabeça, reaja aí, você está cheio do Espírito Santo! Quem tem a unção de anagkazo, a força de um rompedor, é romper, é mostrar para todo mundo que nada te para. Senta aí. O rompedor. Romper é esforço brutal para chegar na frente. Romper é você mostrar para todo mundo, até para quem não quer ver, que você é uma pessoa que nada vai te parar. Essa aqui, o diabo vai gritar, essa não! Fala assim, essa sim. Essa sim. Romper é mesmo você sendo o último, você chega em primeiro. Senta aí, igreja. Interessante que Jesus, ele ensinou algo tão pequeno, mas tão extraordinário, tão violento. Ele falou assim, só compreende isso quem é de Deus, quem é da tribo de Abraão. Ele disse assim, todo homem que crer em mim, saiba de uma coisa, os últimos serão os primeiros. Igreja! Senta aí. O rompedor, romper significa é na competição da vida. Não importa se você começou por último, o que importa é você chegar primeiro. Agora, romper, o rompedor, a unção de anagkazo, é você crer que Deus pode virar a fila. Não, você não entendeu, eu vou mastigar para você. Jacó tinha 12 filhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12 era José, o último, o que menos ia receber, o mais coitadinho, aquele que não ia rapar nada, porque os 11 já estavam na frente dele há muito tempo. Mas José, que era um rompedor, e José que tinha unção de anagkazo, ele acreditava em duas coisas. Primeira coisa que ele acreditava. Primeira coisa, olha quem tem a unção da anagkazo e a unção do rompedor. Ele acreditava o seguinte: Deus tem poder de pegar quem está em último lugar e colocar ele em primeiro lugar. Sobe aí, aleluia, e colocar ele cá na frente. Presta atenção, se você está em último lugar, fique sabendo, Deus pode pegar você e colocar você no primeiro lugar. Segunda coisa que o rompedor anagkazo faz você crer. Agora você vai entender. Quem tem a unção de um rompedor, a unção de anagkazo,
Ele sabe que Deus é, ele é especialista em virar fila. Ou seja, aquele que está em último lugar, ele faz estar em primeiro. Vira aí, vamos lá. Olha aí, ó. Quem está sentado é porque não acredita? Mexe a sua cabeça, dá um grito de glória. Bate na mão de três assim, rompedor, meu irmão. Deus te trouxe aqui para eu te dizer, a fila vai virar. Essa aqui, ela é, até você que fica aí quase dormindo no meio de um fogo desse, e cochilando, não levanta nem com a vaca tussa, eu vou te fazer você mexer agora. Presta atenção. Quem tem a unção de anagkazo, quem tem a força de um rompedor, eu vou repetir se você não entendeu não. Quem tem a unção de anagkazo, a força de um rompedor, quem tem a unção de anagkazo, a força de um rompedor, olha o que acontece com ele. Olha o que acontece com ele. O rompedor, ele surpreende as pessoas que estão em sua volta. Todos vão dizer, meu Deus, como é que ele conseguiu? Da glória! Senta aí, igreja. Você não entendeu, por isso você está batendo palma sem tempo. Eu vou mexer. O rompedor, a anagkazo, ele surpreende as pessoas que estão em sua volta e todo mundo fala assim, meu Deus do céu, como é que ele conseguiu? Para aí. Como é que ele conseguiu sair do aluguel e ter essa mansão? Como é que ele conseguiu de desempregado ter essa empresa? Como é que ele conseguiu comprar aquela casa? Como é que ele conseguiu ir para Israel? Como é que ele conseguiu ser um milionário? Abre essa boca e dá grito de glória! Levanta a sua mão. Eu vou profetizar aqui. Tem gente aqui nessa noite que Deus vai te dar um carro tão caro que você vai me procurar e vai dizer, pastor Jerônimo, o senhor pode arrumar alguém para olhar o meu carro lá no estacionamento? Você vai surpreender as pessoas. Você vai surpreender as pessoas. Eles vão dizer assim, eu falo assim, meu Deus, como é que ele conseguiu isso? Senta aí. Agora essa aqui é para... é para o diabo ficar endemoniado. Quem tem a unção de anagkazo, pastor Emílio? Quem tem a unção de um rompedor? O que ele faz e as coisas que acontecem com ele deixa todo mundo de boca aberta. Levanta a mão. Mandar um recado pro diabo. Levanta a mão e diga assim: diabo! Diabo! Fique sabendo! Eu vou chegar lá! Senta aí, eu vou dizer assim, qual é o seu nome? Você levanta, rompedor, e a unção, você fala, anagkazo, igreja viva. Qual é o seu nome? Rompedor. E a unção? Anagkazo.
Bate na mão de três, quatro, fala assim: eu vou arrebentar em nome de Jesus, meu irmão. Anagicaso purinho, anagicaso purinho, anagicaso purinho, abra sua boca e dá glória. Anagicaso purinho, anagicaso purinho. Pega na mão de Anagicaso que está do seu lado aí, pega na mão desse rompedor. Fica de pé quem está vivo. Você vai ser batizado agora com a unção de Anagicaso. A unção ela vai entrar pela sua boca. Eu quero os pastores aqui tudo alinhado. Abra sua boca e dá grito de glória. Não, não, não fica aí parado não. Dá grito de glória, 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 glória. Reaja aí, igreja viva. Vai dando um grito de glória, igreja. A unção de Anagicaso vai te pegar agora. A unção, a força de um rompedor vai chegar na tua vida. Vai dando glória, vai dando glória. E receba, recebe, igreja. Encha, encha, encha. Enche, enche, enche. Rapalapapapá. Enche esse homem, essa mulher com a unção de Anagicaso. Recebe agora, igreja. Recebe agora esse poder de Deus na tua vida. Recebe a força de um rompedor. Enchei-vos, enchei-vos. Abra a tua boca que Deus vai encher. Ele vai encher, ele vai encher. Vai dando glória, glória, glória. Solta a mão do teu irmão. Receba a unção, a força, a unção de Anagicaso, a força de um rompedor. Recebe, recebe, igreja. Aumenta o barulho do grito de glória, grito de aleluia. Chacoalha a mão para o céu e receba agora a unção de Anagicaso. Receba agora a força de um rompedor. Nunca mais a sua vida ela será a mesma. Então receba, então receba. Então seja cheio desta unção que vem do alto, que vem do céu. Receba agora poder, uma visão sobrenatural. Receba agora o comportamento forte, receba agora uma atitude decisiva, receba agora uma unção que produz resultado, receba agora, igreja viva, uma capacidade de realização sobrenatural, receba agora, vai dando glória, glória, grito de aleluia. Isso, igreja, vai recebendo agora. Essa unção vai produzir resultados. Receba, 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 receba. Ele te batiza, ele te enche agora. Ele te enche, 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 enche. Ele te enche agora. Receba agora. Essa unção vai produzir resultados na sua vida financeira. Essa unção vai produzir resultados no teu caminho. Receba agora, receba agora, receba agora. Ele está aqui, ele te enche, ele te enche agora, ele te enche agora. Receba, receba, receba. Isso, igreja viva, receba agora a unção de Anagicaso, em nome de Jesus. Receba agora a unção de Anagicaso, em nome de Jesus. 2, receba, igreja viva, a unção de Anagicaso, a força de um rompedor, em nome de Jesus. 3, receba agora a unção de Anagicaso, a força de um rompedor, em nome de Jesus. 4, vai marchando, a unção está descendo, receba, igreja viva, a unção de Anagicaso e a força de um rompedor, em nome de Jesus. 5, receba agora a unção de Anagicaso e a força de um rompedor, em nome de Jesus. 6, ergue as mãos para os céus, igreja viva, fala em mistério com Deus agora. Receba, receba, receba a unção de Anagicaso e o poder de um rompedor, em nome de Jesus. 7, vai dando glória, vai recebendo, recebe. Isso, igreja, levanta a mão e glorifica. A unção já chegou, a unção já chegou. Ela te enche agora. Abaixuriandar, abacandar, agaia. Recebe, recebe, recebe a unção agora. Saia do final da fila, venha para o primeiro lugar. Chega de perder, chega de ficar para trás. Deus está te levantando agora para romper, igreja viva. Deus está te dando agora a unção do rompedor. Recebe, recebe, recebe. Aquele que glorifica, recebe. Mexe com o seu corpo. Tira o pé do chão, igreja. Vai marchando aí. Vai marchando, Anagicaso. Vai marchando agora. Só você que tem a unção do rompedor, dá grito de glória.
Vai dando glória, vai dando glória. Você nasceu para ser campeão. Você vai arrebentar. Você nasceu para dar certo. Eu profetizo, a tua vida nunca mais vai ser a mesma. A partir de hoje é anagkazo, é unção de rompedor. Recebe, igreja. Enchei-vos, enchei-vos. Vai dando glória, vai dando glória. É uma escola de campeões. Vai dando glória. Pode assentar. Eu vou dizer assim: escola de anagkazo se levanta, escola de campeões. Igreja viva. Igreja viva. Escola de anagkazo. Escola de anagkazo. Seminário produzindo por 1000 homens. Uma verdadeira escola de campeões.